Sim. Vossa Alteza. Entrai, meu caro, entrei. Dei à vontade. Desejo informar-vos que, de acordo com prévia discussão com a Sociedade Portuguesa de Geografia, decidi invitar-vos a ser o principal encarregado de uma expedição à África Central, concretamente ao sul do Congo. Com todo o respeito, Vossa Alteza, não tendo já homens no terreno. Sim, temos. Rogério Fonseca é um profundo conhecedor do território. Afinal, há vários anos que reside em Angola. E temos outras figuras, como Diogo Silvano, Aristides de Sousa. Perdoa-me, mas não tens ninguém do exército presente? Não, não temos, major. Elaborais a possibilidade de tal missão ser bem-sucedida sem uma força militar necessária. Parece-me insolúvel, honestamente. Cartografaste as regiões mais inacessíveis de Angola e sois o melhor a fazê-lo. Mas a nação precisa de vós. É extremamente importante concretizar a ligação de Angola a Moçambique. A vossa presença irá ditar a necessidade de um total envolvimento militar. Vossa Alteza propõe uma missão de resgate. Igualmente, creio. Recordai-vos que Sir Morton Stanley granjeou a fama ao encontrar Livingstone. Farei de vós um dos encarregues da Sociedade Portuguesa de Geografia. Escolhei homens de confiança e parti sem demora. Bendito seja aquele que resolveu despertar neste lindo dia de sol. Presinto que hoje se fará história, meu caro. Onde estão os meus homens? Mas, sobretudo, hoje será um dia em que ninguém morrerá. O diabo vos espera, Aristides. Ferreira, permiti-me informar-vos que tenho uma especial afinidade pela forma como comprometestes vossa liderança. Parece que certos acontecimentos estão predestinados. Podeis ter cartografado alguns dos lugares mais inóspitos desta nossa África. Mas certamente não estáis apto para desvendar o que esconde o Congo. Ngumamonene. Ngumamonene.